Deputado Adail Carneiro se mostra preocupado com a questão hídrica no estado do Ceará. Primeiro, eu quero dizer que o estado do Ceará ele está participando dessa comissão, a Comissão Especial de Acompanhamento a todos os atos e fatos ocorridos, né, nas obras de transposição das águas do São Francisco, e o estado do Ceará participa com 4 deputados. Eu estou bastante atento, acompanhando em todas as comissões o andamento. Nós já tivemos a presença do ministro da Integração Nacional, tivemos recentemente a presença de secretários de recursos hídricos do estado do Ceará, da Paraíba, do Pernambuco, e que a gente está acompanhando claramente que as obras estão transcorrendo de maneira partindo para uma normalidade, muito embora a imprensa diz que está havendo um atraso muito grande, que essa obra já deveria ter sido entregue há mais tempo. Mas nós entendemos as dificuldades, existem algumas empresas que elas estão possivelmente colocadas por a imprensa participando dessa operação Lava Jato, e por conta disso essas empresas elas estão com dificuldade financeira e com isso atrasa a obra. Mas diante a explanação que foi feita pelos secretários, inclusive na comissão de ontem, a gente se dá por satisfeito, mostrando que há uma necessidade de um pacto entre os estados que irão se servir dessa transposição para manutenção dessa transposição. Nós temos aí despesa com energia constante, com as bombas elevatórias, com vigilância, para que essa água que irá ser transposta, ela possa chegar ao seu destino final com qualidade, com segurança, e que possa principalmente tirar o Nordeste dessa grande crise hídrica, que hoje não é mais somente o Nordeste, e sim também outras regiões do Brasil, como a Sudeste, o Sul, que a gente vê que a imprensa tem mostrado recentemente que a região Sudeste, o maior estado, o estado mais rico do Brasil, que é o São Paulo, que é o estado de São Paulo, também está passando por séria dificuldade. E nós estamos comprometidos em discutir de maneira profunda a crise hídrica no nosso país, sem deixar de fora o envolvimento direto do Poder Executivo, para que a gente possa trazer soluções rápidas e efetivas.